Porém, você tá com motivo. Empresário de chegar e ver a manubela. Qual a expectativa? Ver a manubela. Vamos chegar aqui na sala de embarque, nosso portão, são 8 horas, 2 horas esperando até o início do embarque. Vamos daqui a 3, daqui a 3 horas. Agora é só esperar, daqui a pouco, Yes.